Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Meu nome é Mariana, sou plantonista de Química do Poliedro de Campinas e hoje eu vim discutir com vocês um pouco sobre o conceito de raio atômico e como esse raio atômico varia na tabela periódica. Por que eu escolhi falar de raio atômico? Porque é a partir do raio atômico que eu consigo entender como as outras propriedades periódicas funcionam. Então, se a gente entender como está funcionando a variação desse raio, a gente consegue entender como as outras propriedades também variam, tá bom? Então vamos lá. Como que a gente entende então a variação desse raio? Vamos ficar pensar inicialmente como que esse raio varia? Se eu pensar na família, tá bom? Então vamos pensar aqui na família 1. Então, o que acontece com esse raio quando eu desço nessa família 1? Gente, quando eu desço na família, vocês concordam que conforme eu vou descendo, eu vou aumentando o número de camadas dessa família, ó? Então, no nitrogênio eu teria uma camada, no lítio eu teria duas, no sódio eu teria três e assim vai. Então, quando a gente começa a descer na família, vai aumentando o número de camadas. Pensem assim, numa cebola. Uma cebola com uma camada. Vocês concordam que ela vai ser menor do que uma cebola com sete camadas, por exemplo? Sim, então o raio dessa cebola com uma camada é menor do que com sete. Então, conforme eu aumento o número de camadas, eu aumento o raio também, tá bom? Essa relação de todas é a mais fácil de entender, tá? E aí, quando a gente for começar a comparar um átomo com o outro, a gente já consegue fazer essa relação. Então, por exemplo, se o exercício te pergunta quem vai ter o maior raio, o lítio ou o rubídio? Bom, eles estão na mesma família, certo? Se eles estão na mesma família, basta eu olhar aqueles que estão mais lá embaixo, porque vão ter mais camadas, certo? Então, o lítio, ele tem duas camadas e o rubídio tem três, quatro, cinco camadas. Então, quem terá o maior raio aqui será o rubídio, tá bom? Essa foi a primeira comparação. Então, analisando esse momento, eu já consigo enxergar que o raio na tabela periódica aumenta no sentido para baixo, tá? Então, esse é o sentido da flecha que aumenta. Precisa decorar flecha? Não, gente, a gente só precisa entender como que funciona essa propriedade, porque decorar flecha pode ser que a gente se confunda, tá? Então, entender como a propriedade funciona é muito melhor, beleza? Então, a gente já entendeu como ela funciona na família. Vamos entender agora como ela funciona no período? Eu vou trocar de cor aqui e vamos analisar o período, ó. Eu vou escolher esse período aqui, tá? Até o final, tá bom, gente? Vamos analisar o que que deve acontecer com os átomos desse período. Como que eu vou analisar isso? Bom, vamos lá, ó. Eu quero comparar o bromo com o potássio, tá? Aí a pergunta que eu faço para vocês: qual desses dois possui o maior raio? Como que eu vou olhar isso, gente? Bom, agora aqui é um pouquinho mais abstrato, um pouquinho mais difícil. Eles estão no mesmo período, certo? Então, o que que eles têm? Eles têm o mesmo número de camadas. Se a gente for contar aqui, vai dar um, dois, três, quatro camadas. Então, o potássio tem quatro camadas. O bromo também tem quatro camadas. Então, eu vou desenhar os dois aqui, ó. Um, dois, três. Gente, é um desenho só didático, tá? Não é assim que a gente representa, mas é só para vocês entenderem. Então, aqui é como se esse aqui fosse o potássio. Então, esse aqui é o potássio, tá? E aqui tá o núcleo do potássio. Essas são as camadas, tá? Quatro camadas. E eu vou ter aqui o bromo, e eu vou desenhar as quatro camadas para o bromo. Aí vocês vão perguntar, mas Mari, por que que você está desenhando as camadas para o bromo mais próximas do que as camadas para o potássio? É aí a questão, gente. Como que eu sei isso? Bom, a gente tem que pensar assim: são quatro camadas para os dois, correto? Só que quantos prótons o potássio tem no núcleo? O número atômico dele é 39. Perdão, o número atômico dele é 19, certo? Então, quer dizer que esse potássio, ele tem 19 cargas positivas no núcleo, tá? Então, tem 19 cargas positivas no núcleo. Significa que essas 19 cargas positivas estão atraindo quatro camadas, beleza? Agora, imagina e olha para o bromo. Bromo, ele tem 35 cargas positivas no núcleo, que é o seu número atômico, certo? Agora, a pergunta que eu faço para vocês. Imagine que isso aqui é um ímã, tá? Porque é uma atração eletrostática. Qual dos dois núcleos vai puxar mais essas quatro camadas? Um núcleo com força 19 ou um núcleo com força 35?
O núcleo com força 35, né? Então, esse núcleo, por ser mais forte, entre aspas, tá, gente? Ele vai puxar, ele vai atrair mais essas quatro camadas mais próximas do núcleo. Por isso que o raio diminui. Por quê? Porque essa força consegue atrair mais esses elétrons que são dispostos nessas quatro camadas. Tá bem diferente daqui, né? Como eu tenho 19 cargas positivas, eu tenho uma força menor para atrair essas quatro camadas. Então, essas camadas ficam mais espalhadas. Tá bom? Elas ficam mais distantes. Fechou? Bom, a gente pode, se não ficou muito claro, a gente pode pensar aqui na força de um ímã mesmo, tá? Se eu tiver um ímã muito mais forte, se você segurar esses dois ímãs, você vai ver que a proximidade deles, eles vão tentar estar bem mais próximos, o polo positivo do polo negativo, né? Acho que alguma vez vocês já mexeram com o ímã na vida de vocês. Agora, se for um ímã um pouco mais fraco, você consegue manter uma certa distância maior entre o polo positivo e o polo negativo. Aqui é a mesma coisa, só que comparando o núcleo com o número de camadas. Belezinha? Então, como que vai, então, variar o raio no período? Bom, a gente viu que como o potássio possui 19 prótons com quatro camadas e o bromo 35 prótons, quem vai ter o maior raio aqui vai ser o potássio. E o menor raio, consequentemente, vai ser o bromo. Então, esse raio vai variar dessa forma, certo? Aqui nós temos os menores raios, comparando para o mesmo período. E no final eu tenho maiores raios, certo? Então a gente consegue também pensar aqui que o maior elemento, o maior átomo, vai ser o frâncio, né? Porque ele se encontra com muitas camadas e também, comparando no mesmo período, ele vai ter uma força nuclear menor. Tá bom, galera? Sempre a comparação, para facilitar vocês, precisa ocorrer ou entre o mesmo período ou entre a mesma família. Se isso não acontecer, tem que ficar bem claro que a propriedade periódica seja da camada ou seja da força do núcleo, vai prevalecer sobre outra. E aí depende do exercício que a gente precisa analisar o que vai acontecer. Tá bom, galerinha? Espero ter ajudado vocês e bons estudos!